Fala pessoal, Davi aqui, seja bem-vindo aí a mais um dos nossos vídeos sobre o nosso Igreja Centrada, hoje dando continuidade à nossa série. Nós estamos no capítulo 3, lembrando assim que nós estamos ainda na primeira parte do livro, que é Teologia a partir do Evangelho, porém no capítulo 3 do módulo 1, que é o módulo do Evangelho. Então hoje a gente está dando continuidade aí ao nosso estudo do livro Igreja Centrada. Antes da gente ir para o conteúdo, eu queria pedir o seu apoio em curtir, comentar, se inscrever, compartilhar o vídeo aí com o máximo de pessoas que você puder, para me ajudar no engajamento do conteúdo com o YouTube, para que o canal possa continuar estar crescendo, tá bom? Então, antes da gente entrar no conteúdo do capítulo 3, só pra gente fazer uma pequena retrospectiva do que a gente já falou. Então, nós já vimos que o Evangelho ele não corresponde a tudo, e isso significa que deve ser visto como um anúncio de uma notícia distinta de seus resultados e aplicações. Então, lembrando que esse assunto nós já tratamos, o Evangelho não corresponde a tudo. O Evangelho não é algo simples, porém ele deve ser apresentado de forma simples. O Evangelho ele não é religião, mas ele também não é a falta da religião. Ainda nós estamos trabalhando esse assunto. No capítulo 3 a gente vai entrar um pouquinho mais nisso ainda, tá? Mas um resumo daquilo que já foi falado até agora é isso, que o Evangelho ele é uma boa, ele é uma notícia de algo que foi feito por nós e não que nós precisamos fazer para que possamos receber algo da parte de Deus, ou melhor, para que possamos receber a graça da parte de Deus. Não é algo que depende de nós, não é algo que eu faço com as minhas forças, com o meu esforço humano, mas é algo que foi feito por mim. Cristo, ele fez, ele conquistou na cruz por mim, e nós entramos nessa realidade do Evangelho, nessa mensagem do Evangelho, através da graça de Deus e não pelos nossos esforços. Ok? Então hoje, seguindo pelo capítulo 3, o tema principal dele vai ser o Evangelho influencia todas as coisas. E olha, eu vou falar para você, é um assunto assim maravilhoso, a gente está estudando aqui no livro, então a gente vai com calma, tá bom? Eu vou tentar não deixar o vídeo muito comprido. O último estudo bíblico que eu fiz, eu me empolguei um pouco, deu lá 50 minutos, mas assim, os vídeos em média do Igreja Centrada não estão passando de 20 minutos, tá bom, pessoal? Que é para não ficar cansativo, que é para a gente poder aproveitar bem o conteúdo, ser bem direto e não ficar divagando, tá bom? Ainda que o estudo bíblico dessa semana, eu acredito, claro, na minha opinião, cada um vai poder julgar, ficou bom, tá? Mas eu entendo que às vezes 50 minutos para você seguir é complicado, mas vale a pena, tá bom? Passa lá no, na playlist de estudos bíblicos, que tá lá o falso evangelho, tá bom? Então a gente tá nessa temática, que é o Evangelho aqui na Igreja Centrada e o que não é também, tá? Mas eu senti de estar trazendo uma mensagem também a respeito do falso Evangelho, que é algo que a gente precisa tomar muito cuidado. Então a gente vai iniciar o nosso conteúdo, eu tô com a minha colinha aqui, tá bom, pessoal? A respeito de um pensamento que D.A. Carson vai estar trazendo sobre 1 Coríntios 15, de 1 a 9. Então a ideia que Carson vai estar trazendo, inclusive Keller vai comentar a respeito desse artigo, que é o artigo O Evangelho de Jesus Cristo. D.A. Carson ele vai argumentar uma reflexão a respeito do Evangelho, onde o primeiro ponto é que, sobre 1 Coríntios 15, de 1 a 9, tá? Ele vai estar trazendo a primeira ideia aqui de que o Evangelho precisa ser transformador, ele precisa atingir o mais íntimo das pessoas e transformar as pessoas em todas as esferas. Então, o Evangelho ele vai transformar a forma com que nós fazemos comércio,
ele vai transformar a forma com que nós pensamos indústria, ele vai transformar a vida de jovens, aqui ele vai colocar, né, jovens mergulhados no narcisismo, ele vai desfazer angústias solitárias, jovens que buscam satisfação, ou jovens ou seres humanos no geral que buscam satisfação em outras coisas. Então o evangelho, ele precisa ter esse caráter transformador e ele precisa ter nos nossos sermões essa ênfase de que ele é poderoso, de que ele é suficiente para transformar as nossas vidas e transformar as nossas demandas, tá? Então esse vai ser o primeiro ponto que Keller vai comentar sobre o artigo de D.A. Carson sobre 1 Coríntios, capítulo 15, de 1 a 19. O caráter transformador do evangelho. Ele é poderoso para transformar todas essas demandas das nossas vidas, tá? Segunda verdade que ele vai estar trazendo a respeito do evangelho é que o evangelho, ele não é um conjunto de verdades que você apenas contém no seu intelecto. Ou seja, ele não é um conjunto de verdades que apenas você sabe que aquilo ali é verdade, ah, beleza, isso aqui é uma verdade, está aqui na minha prateleira de outras coisas, prateleira de outros conhecimentos, tá bom? Então, o evangelho, ele não é um conjunto de verdades que você apenas conhece de forma intelectual. Então, eles vão citar uma frase aqui de Leslie Newbing, que é o seguinte: a narrativa cristã oferece um conjunto extraordinário de lentes, não algo para qual olhamos, mas através do qual olhamos. Então eles vão concordar, e isso é uma tônica muito forte entre os reformados, como D.A. Carson, Keller, Leslie Newbegin, sobre cosmovisão cristã. Então o evangelho, ele não é algo que para no seu intelecto, ele não é algo que você olha para ele, mas é algo que você olha através dele. Ele é como esses óculos. De manhã eu acordo, tá bom? Eu não enxergo muito bem de perto, tá bom? Eu tenho uma visão melhor de longe, então eu preciso de um óculos de grau para perto. Então toda vez que eu vou trabalhar, ler alguma coisa nesse sentido, se eu tentar fazer essas coisas sem o meu óculos, eu vou enxergar de uma forma borrada, não clara. Então pode ser que tenha palavras que eu entenda errado, por quê? Porque eu não estou enxergando direito. O que que eu faço? Ponho os meus óculos. Na vida do cristão, a ideia aqui é essa, que você pega o evangelho e você veste o evangelho como óculos. Você coloca o evangelho como seus óculos, porque você vai olhar todas as coisas, todas as demandas ao seu redor, através dos seus óculos. Isso é cosmovisão cristã. Isso é aquilo que é denominado como cosmovisão cristã. Então, olhamos o mundo por meio das lentes do evangelho. Aí o próximo tópico que nós vamos entrar, na verdade o primeiro tópico, por enquanto isso aqui foi a introdução do tema evangelho, que o evangelho influencia todas as coisas. Então o primeiro tópico é a riqueza do evangelho. Então nós vamos ter um autor, e o nome dele é o Simon Gaitercool, tá? Ele é um estudioso do Novo Testamento, tá? E ele vai definir os níveis de aplicação do evangelho da seguinte maneira. Primeiro nível de aplicação: o Filho de Deus esvaziou-se e veio ao mundo em Jesus Cristo, tornando-se servo. Segundo nível, ele morreu na cruz como sacrifício. E o terceiro, ele ressurgiu do túmulo como as primícias ou primeiros frutos de um mundo inteiramente renovado. Então essa aplicação, ela é importante para nós. Por que ela é importante para nós? De novo, para que a gente volte na ideia de que
nem tudo aquilo que está escrito na Bíblia é o Evangelho. O Evangelho, ele precisa trazer essas características, ok? Então, essa daqui é uma das definições, uma definição um pouco mais simples de como eu posso ensinar o Evangelho para as pessoas. Lembre-se, né? Apesar do Evangelho ser algo complexo, eu posso apresentar de forma simples. Então, Simon Gator Cole está fazendo exatamente isso aqui, apresentando o Evangelho de forma simples. O Filho de Deus esvaziou-se, veio ao mundo, morreu numa cruz, fez um sacrifício substitutivo e ressurgiu do túmulo, ressuscitou. Essa mensagem, ela já é suficiente para que eu creia que o Evangelho é poderoso para transformar a vida do meu vizinho, a vida das pessoas que estão no meu trabalho. Então essa aqui é a ideia, é apresentar o Evangelho de forma um pouco mais simples. E aí o nosso próximo tópico, ele vai fazer parte de um conjunto de características sobre o Evangelho. Características sobre o Evangelho, e no final dessas características de aspectos do Evangelho, nós vamos estar trazendo uma reflexão a respeito do que Keller entende que é uma igreja centrada. Então, a primeira característica aqui é a encarnação e o aspecto de cima para baixo do Evangelho. O que que esse aspecto, o que que Keller está querendo dizer aqui? Ele começa com a ideia de que Jesus, ele foi rei e se tornou servo. Então nós vemos uma inversão de valores na administração do reino de Deus. Ele vai utilizar o texto base de Lucas, capítulo 6, de 20 a 26, tá? E ele vai estar trazendo a seguinte ideia, de que no reino de Jesus, os pobres, os oprimidos, as pessoas sofridas, são elas que são colocadas como primeiro, ao invés das pessoas mais ricas. Já fazendo, entendendo que Cristo também fez uma crítica social na época dele. Também trouxe uma crítica social onde ele trouxe a ideia de que os últimos serão os primeiros. Isso vai ser encontrado lá em Mateus 19:30. Os últimos serão os primeiros. Por quê? Porque o reino de Deus, ele possui esse aspecto invertido. Aspecto invertido em que sentido? Sentido que Cristo, como sendo o rei, ele esvaziou-se de si mesmo e ele tornou-se servo. Então nós vamos ter hoje teólogos que já entendem, por exemplo, que a ideia já de que Cristo, ele sai de sua divindade, não que ele deixa de ser Deus, tá? Mas que ele desce do seu trono e coloca-se como forma de homem, foi uma forma dele humilhar-se, já tomando o formato de ser humano. Ele fez o que? Ele se humilhou, ele não usurpou, ainda sendo Deus, ele não usurpou ser igual a Deus. Então o aspecto de cima para baixo do Evangelho, que o Evangelho traz, é esse. Então olha o que ele vai estar dizendo aqui, ó. Embora fosse rei, serviu. Embora fosse o mais importante, fez-se servo de todos. Jesus triunfou sobre o pecado, não pelo poder, mas pelo serviço sacrificial. Ele venceu ao perder tudo. Então, essa é a ideia que Cristo vai deixar para nós, de que o Evangelho tem mais a ver com perda e com humilhar-se do que com essa ideia que é passada a respeito de uma igreja triunfalista, uma igreja que vai triunfar sobre todas as coisas, uma igreja que vai dominar sobre o Estado, vai dominar sobre a cultura. Então esquece a ideia de domínio, tá bom? Porque Cristo nunca trouxe uma ideia de igreja triunfalista sobre esses aspectos mundanos. A ideia do triunfo é o triunfo sobre o pecado, é vencer o mal com o bem. Só que todas essas demandas foram feitas através de um movimento aonde Cristo, ele humilha-se e ele deixa a prerrogativa dele de Deus e torna-se um servo.
Ele finaliza o pensamento tudo da seguinte maneira, ó: superioridade racial e social, acúmulo de dinheiro e poder às custas dos outros, anseio por reconhecimento e popularidade. Tudo isso são marcas da vida no mundo. Representam o oposto da mentalidade do evangelho. Próximo tópico, então, é a morte reconciliatória e o aspecto de dentro para fora do evangelho. Isso aqui é fantástico, gente. Qual que é a ideia principal aqui? Ideia principal, ele vai dizer, né, que os fariseus da época, os religiosos, tanto da época quanto de hoje, eles entendem os aspectos externos da aliança que Deus fez com o homem. Então, por exemplo, o sábado, circuncisão, observância das leis de Moisés, de tudo que está escrito no Velho Testamento. Então, sempre, note que sempre nós teremos esse movimento, a religião ela sempre fará o movimento externo, sempre vai apontar para o externo. Então, ou você tem que guardar o sábado, ou você tem que circuncidar, ou você tem que deixar alguma prática, às vezes, que são comuns. Eu não estou me referindo a práticas pecaminosas, tá? Mas às vezes você tem que deixar uma prática que é comum para poder alcançar o evangelho. Ela nunca vai estar trazendo a ideia do coração regenerado, que nós vamos encontrar ali em Lucas 11, de 39 a 41, Romanos 14, 17. Então, todos esses textos vão ensinar para nós o quê? Que o reino de Deus ele não é feito de coisas visíveis e externas. O reino de Deus não é comida, não é bebida, mas sim é paz, alegria, gozo no Espírito Santo. E aqui, quero até fazer um acréscimozinho aquilo que Keller está falando. E, claro, quem sou eu na fila do pão? Mas eu creio que é um acréscimo que eu posso fazer, porque a essência do que ele está falando, nós não vamos perder a essência do que ele está falando. E a ideia do Espírito Santo é, sim, uma ideia comum. Tem pessoas que às vezes acham que a pessoa é presbiteriana ou reformada, ela não acredita no Espírito Santo. Não. A ideia que traz-se a respeito do Espírito Santo é que o Espírito Santo resume-se na habitação de Deus dentro do cristão, que vai fazer coro com aquilo que o livro está nos ensinando e aquilo que o Evangelho está nos ensinando. Porque esse movimento é um movimento de dentro para fora. Porque o que, que a religião ela vai estar observando esses aspectos que a gente acabou de falar de fora para dentro. Então você tem que ser para poder receber, para poder receber a salvação. Então a ideia de que você precisa se esforçar para obedecer, essa é a ideia da religião. A ideia do evangelho é uma ideia contrária. A ideia do evangelho é que, como eu entendo o que foi feito por mim e o Espírito Santo de Deus habita dentro de mim, que é aquilo que vai Joel 2:28, promessa de Joel 2:28 vai dizer, Atos 2 vai confirmar que a habitação do Espírito Santo dentro de nós, Lucas 17:21 vai dizer que o reino de Deus está dentro de nós. Todas essas ideias vão fazer com que nós entendamos que, devido à habitação de Deus dentro de nós, eu me movo agora em obediência. Então, a partir desse movimento que é interno, eu passo a obedecer a Deus. Então, eu não faço isso para ser salvo, mas porque eu fui salvo, porque Deus me regenerou, porque Deus está habitando agora dentro de mim, eu me movo em obediência, de uma forma alegre e agradecida por toda a obra que Cristo fez por mim. Não me apegando nas minhas obras, mas me apegando à virtude que está naquele que é verdadeiramente santo, que é o Filho de Deus. Chegamos então no tópico
a ressurreição e o aspecto de frente para trás do Evangelho, que vai tratar dos aspectos do reino futuro da parte do Senhor. Então, hoje nós temos um termo em teologia que é o já, porém o ainda não. Ou seja, Cristo ressuscitou, mas nós ainda não, tá? Nós vivemos os aspectos do reino de Deus no hoje, porque, como vimos, o reino de Deus está dentro de nós, o Espírito Santo habita dentro de nós. Porém, haverá um tempo onde o reino de Deus, ele virá, e esse aspecto trata da consumação dos tempos e do movimento que Deus fará de destruição a respeito do mal. Então ele vai dizer aqui o seguinte, ó: a vinda do reino messiânico acontece em dois estágios. Na primeira vinda, ele nos salvou do castigo do pecado e nos deu a presença do Espírito, que é isso que a gente estava falando agora. Ou seja, então ele nos deu a garantia do tempo vindouro. Então ele deu... Algumas passagens vão dizer que o Espírito Santo foi nos dado como penhor. Então a garantia de que ele retornará é que ele deixou o Espírito dele aqui na Terra conosco. E essa é a esperança. O Espírito Santo está habitando dentro de nós. O Consolador nos movendo, nos impelindo a viver essa vida de obediência. Aí a gente vai encontrar isso em 2 Coríntios 1, 22, 21, Efésios 1, 13, 14. E aí o segundo aspecto é que no final dos tempos ele virá completar o que iniciou na primeira vinda, salvando-nos do domínio e da própria presença do mal e do pecado. Aí ele trará uma nova criação, um mundo físico purificado de toda essa fragmentação que o pecado causou. Então é assim que nós vivemos, assim que o cristão ele vive hoje. Ele vive uma realidade futura no hoje. Ele vive essa realidade da vinda do reino de Deus hoje. Como? Por meio do Espírito Santo, que é a garantia. Qual é a garantia de que ele realmente vai fazer todas as coisas que nós lemos aqui, que ele promete no Evangelho? Espírito Santo. Se Cristo fosse destruir o mundo, se ele não fosse mais retornar, ele não teria deixado o Espírito Santo. É, isso está bem claro. Isso fica muito claro na história do Bom Samaritano. A história do Bom Samaritano também é uma parábola da segunda vinda de Cristo. Porque note que o Bom Samaritano ali, que representa a figura de Cristo, ele que é o Bom Samaritano, diz que ele deixou aquele homem na estrebaria e ele disse assim para o estaleiro: olha, eu vou cuidar dele. Como se ele estivesse dizendo para o Espírito Santo: cuida da humanidade. Eu vou, e quando eu voltar, o que você gastou com ele, eu faço o acerto na minha segunda vinda. Então a ideia do penhor do Espírito Santo é essa. Então ele deixou o Espírito Santo como penhor, por quê? Porque a promessa é que ele iria retornar para ver. Então o Bom Samaritano, ele não só deixa o homem na estalagem e vai embora. Ele diz para o estaleiro: olha, quando eu voltar, o que você gastou a mais com esse homem, eu vou estar acertando com você. Então essa é a ideia principal desse aspecto de frente para trás do reino de Deus. Ele vai fechar essa ideia, essas três ideias que nós passamos, que é a encarnação, que é o aspecto de cima para baixo, o aspecto de dentro para fora e o aspecto de frente para trás. Ele vai fechar com a seguinte ideia, de que a igreja que realmente entende as implicações do Evangelho Bíblico parecerá um híbrido incomum de várias formas e estereotipos de igreja. E cara, isso aqui é tão interessante, que ele vai falar que o significado de igreja centrada é isso, é a igreja que vai observar esses três aspectos do reino de Deus, o de cima para baixo, de dentro para fora e o de trás para frente. Então ela vai incorporar esses aspectos da seguinte maneira: ela vai poder ter um estereotipo, aqui ela vai dizer assim, ó, por causa do aspecto de dentro para fora e da morte substitutiva,
essa igreja ela pode assumir uma característica evangélica carismática. Olha só que interessante. Ou seja, é uma igreja que está focada na conversão, está pregando a respeito da morte substitutiva, experiência de renovação, graça e evangelização, tá? Aí ele vai dizer que por causa do aspecto de cima para baixo desse reino, vai ser uma igreja que vai ter o aspecto de grupos pequenos, ou seja, ela vai ter um aspecto de igreja doméstica, de igreja do lar, onde você terá igrejas simples que funcionam dentro das casas, mas que observam disciplinas espirituais, reconciliação racial e vivência com o pobre. E aí isso é uma característica das igrejas anabatistas, né? Que são igrejas que se movem pela paz, pela reconciliação entre grupos, que vivem bem essa realidade. Ele vai falar que por causa do aspecto de frente para trás do reino, vai ser uma igreja que ela se envolve em engajamento cultural, em formação de pessoas que trabalham em cargos ditos seculares. Então a pessoa pode ser um médico, um advogado, um político, mas essa igreja vai estar focada o quê? Em formar esse cidadão para interagir com a cultura. E aí, ou seja, né, vai trabalhar em profissões que são consideradas seculares. E aí isso vai fazer com que ela pareça uma igreja tradicional, uma igreja reformada, uma igreja histórica. E isso é muito interessante, porque ele vai falar que essa é a definição da igreja centrada. A igreja centrada é a igreja que vai observar esses aspectos do reino de Deus e ela vai até parecer um híbrido de igrejas que a gente já conhece por aí. E tem grupos caseiros, igrejas que são muito fortes no evangelísticas, que se movem nos dons espirituais, que comunicam com a cultura, e aí daqui a pouco a gente vai ver que no próximo tópico aqui a gente vai ver que a cultura, que ele está falando de comunicar-se com a cultura, não é você dominar sobre a cultura, nem dominar, não é o estado religioso que nós estamos pregando aqui, que essa igreja triunfalista, né? Que é onde você vai ter um presidente, pode até ter um presidente evangélico, sem problema nenhum, um presidente cristão, sem problema nenhum. Mas não vai ser uma igreja que foca nesse sentido, mas uma igreja que influencia e não que domina. E aí o nosso próximo tópico é o evangelho muda todas as coisas. Ele vai começar com a ideia de que o evangelho não é apenas um ABC, mas é um de A a Z, ou seja, o evangelho ele tem o poder para transformar todas as coisas. Nós não vamos nos deter muito no assunto que já foi tratado lá em outros capítulos, que são os dois inimigos do evangelho. Então, assim como Cristo ele foi crucificado no meio de dois malfeitores, o evangelho ele geralmente está do lado de dois inimigos, um deles é o legalismo e o outro deles é o liberalismo, né? Então nenhuma dessas duas vertentes é boa, e aí nós vamos discorrer a respeito desse assunto. Só que ele tem dois pensamentos que eu queria deixar, que é o seguinte, ó. O poder do evangelho acontece em dois movimentos. O primeiro afirma: sou mais pecador e imperfeito do que jamais ousei acreditar. Mas afirma logo a seguir: sou mais aceito e amado do que jamais ousei esperar. Ele vai dizer que a primeira afirmação evita o antinomismo, ou seja, o liberalismo, viver uma vida desregrada. A segunda afirmação repele o legalismo. Tá? Então essas duas verdades elas vão como ser uma vacina contra o legalismo e contra o liberalismo. Aí ele vai começar a citar algumas demandas da sociedade, do ser humano, e como o evangelho trata essas demandas em contrapartida do legalismo e do
liberalismo, tá? Então, por exemplo, desânimo e depressão, por exemplo, é um assunto, é uma demanda do ser humano, e olha como que ele vai tratar aqui, ó. Que o legalismo vai dizer o seguinte, ó, que você está desobedecendo alguma regra, então arrependa-se. Aí, por sua vez, o relativismo vai te aconselhar o seguinte, ó, você só precisa se amar e se aceitar, tá? Então, a gente sabe que desânimo e depressão não são demandas simples de estar tratando com o ser humano. Então, a gente, o próprio Keller vai dizer o seguinte, ó, ele vai trazer a definição do evangelho já com o seguinte pensamento, olha, desde que o fundamento dessa depressão não seja fisiológica, ok? Se é fisiológico, você precisa procurar um médico, precisa procurar um psicólogo, tá? Para poder observar como que você vai tratar essa demanda, tá? Então, partindo do pressuposto que não é fisiológico, o que que Keller vai dizer que o evangelho trata? A conclusão é que algo na minha vida se tornou mais importante do que Deus, um pseudo-salvador, uma forma de justiça pelas obras, tá? Então, o evangelho, ele vai nos levar a abraçar o arrependimento e não simplesmente evitar as superficialidades. Então, você vai precisar ter uma consciência do que é o evangelho e se arrepender, tá bom? Desde que isso não seja fisiológico. Então, não trate desânimo e depressão de uma forma simplista, achando que é tudo espiritual. Observe o caso primeiro. E aí saia do legalismo e saia do relativismo. Agora ele vai falar a respeito do testemunho, né? O testemunho de vida do cristão. Então o moralista, ele vai defender o proselitismo, ou seja, a minha verdade é a única verdade que deve ser abraçada. Então você tem que vir para o meu lado. É aquela ideia de que Deus está do lado dele, quando não é Deus que está do lado de ninguém. Somos nós que devemos estar do lado de Deus. A abordagem relativista, ela vai negar a legitimidade do evangelista, tá? Ou do evangelismo. Então, o relativista, ele vai falar que não precisa evangelizar ninguém, que você não precisa falar do evangelho para ninguém, tá bom? Que tem que deixar as pessoas do jeito que elas estão. Então, isso é o relativista. Mas o evangelho, ele vai produzir uma constelação de qualidades. Então, generosidade, amor, não culpa. Essas demandas é que vão nos compelir a pregar o evangelho. Então, a nossa maneira de tratar o nosso semelhante vai refletir a humildade, porque sabemos que fomos salvos somente pela graça. Então, a nossa abordagem de acordo com o evangelho nunca vai ser de convencer ninguém, mas sim de anunciar a mensagem. Então, você anuncia a mensagem e acredita que a mensagem, ela é poderosa o suficiente para fazer o trabalho dela. Então é assim que nós damos o testemunho a respeito de quem é Cristo. Você anuncia a mensagem crendo que a mensagem é poderosa o suficiente para transformar tudo e todos e todas essas demandas que nós estamos falando aqui. Atitudes em relação à classe social. Então, o moralista, ele vai observar o pobre sempre como uma falta. Então, ele sempre vai estar culpando a pessoa pobre por algo que ela deixou de fazer. Por algo, o insucesso dela vai estar baseado só na meritocracia. Então, ela está naquela condição que ela não fez o suficiente para subir. Já o relativista, né, o liberal, ele vai achar que o pobre tem que sempre ser tutelado, o Estado tem que cuidar do pobre, porque o pobre é coitado, né? O pobre, ele não tem condição, não tem capacidade nenhuma. Então, veja como são dois extremos. Já o evangelho, ele vai ensinar a gente a estar no meio dos pobres, vai nos ensinar que os nossos irmãos cristãos pobres, ainda que pobres, eles são nossos irmãos. E que com a graça de Deus eles podem ou viver uma vida simples, mas salvos, sem ficar pregando triunfalismo para eles, mas eles vão continuar sendo nossos irmãos. Ou que eles podem alcançar uma graça da parte de Deus e evoluir
sair da pobreza. Todas essas duas condições são possíveis. E aí, olha só essa frase: quando o evangelho é exposto e aplicado em sua plenitude em qualquer igreja, essa igreja parecerá bem singular. E aí a gente vai encerrar com o pensamento do D.A. Carson também, tá? Antes disso, eu quero ler mais um pouquinho do livro para vocês. Ele vai dizer assim: a maioria dos nossos problemas da vida resulta da falta de orientação adequada em direção ao evangelho. As patologias da igreja e os padrões pecaminosos em nossa vida particular basicamente acontecem por uma falha em analisarmos as implicações profundas do evangelho e em compreendermos e crermos nele cada vez mais. E aí eu quero finalizar com o pensamento de D.A. Carson: o evangelho é normalmente apresentado não apenas como verdade que devemos aceitar, na qual crer, mas como verdadeiro poder de Deus para a transformação. Então, 1 Coríntios capítulo 2 vai falar disso, 1 Tessalonicenses 2:4 e Romanos 1:16-17. Uma das coisas mais urgentes hoje é o estudo cuidadoso de como o evangelho, bíblica e ricamente entendido, deve moldar tudo o que fazemos na igreja, todas as nossas éticas, todas as nossas prioridades. Então nós fechamos o capítulo 3 por aqui, e nós também fechamos a primeira parte do módulo Evangelho, que era Teologia a partir do Evangelho. Na semana que vem nós vamos começar a segunda parte desse módulo, que é a renovação pelo evangelho, e aí vai ser o capítulo 4, tá bom? Eu espero que você esteja gostando do conteúdo. Eu estou gostando demais do livro, ele é muito rico, está me abençoando demais, está conseguindo moldar mais ainda a minha visão a respeito do evangelho, tá bom? E eu convido você, faça um esforço, vamos continuar estudando, tá bom, pessoal? Até o próximo vídeo. Deus abençoe.